Fer, vocês acabaram de conquistar uma vitória que talvez seja uma das mais marcantes da Imperial nesse primeiro momento. Qual a tua sensação, sei lá, 5 minutos depois de bater a Liquid, o que você tem para dizer para a torcida brasileira? Cara, não vou mentir, cara. A gente perdeu o primeiro jogo e tinha o segundo jogo, e você dormir com 0-2 para continuar o campeonato é muito duro, né? E então a gente veio com muito mais foco, a gente teve uma conversa lá em cima e falou, rapaziada, vamos jogar o nosso jogo, vamos jogar mais solto. E ganhar do Liquid, cara, é um time muito bom, jogadores muito experientes, muito bons em LAN, então eles são muito, muito absurdos. E acho que essa vitória dá muito mais confiança pro time, né? Então, eu acho que a gente precisava de uma vitória dessa pra gente poder continuar no campeonato, assim, jogando um pouco mais leve, né? Sem um pouco da pressão, a estreia teve um pouco da pressão também. A gente não conseguiu performar o nosso jogo. Então, cara, a mensagem pra torcida é isso. Agora, com essa vitória, a confiança vem. E a confiança mais alta, a gente consegue aí performar o nosso jogo melhor. Então, esperem uma Imperial mais forte pro resto do campeonato. Fer, fala um pouquinho mais pra gente do que foi essa conversa. O que vocês falaram lá em cima? Como que o time viu essa derrota pra Spirit? E o quão rápido vocês precisaram resetar para conseguir ter esse resultado bom contra a Liquid? Cara, a gente joga sob pressão o tempo inteiro, a gente sabe disso. É uma estreia de Major, a gente sabe que é uma parada muito importante. E a gente assistiu o jogo, a gente assistiu rápido a review do jogo, a gente viu que a gente errou decisões que a gente não costuma errar. Coisas assim, não vou dizer que são básicas, mas são coisas do cotidiano nosso ali de treinos. E então a gente percebeu que a gente não conseguiu jogar o nosso jogo, né? A gente usa a palavra medo aqui pra gente, mas não é o medo em si, mas quando você joga meio que não fazendo o que você deveria fazer, por ficar overthinking toda hora, a gente chama isso de medo. Então a gente jogou com um pouco de medo ali no meio do jogo, e então, tipo, rotação errada, rotacionamos mal pro B, por exemplo, eu que sou roteiro, rotacionei mal pro B também, não consegui ajudar o Boltz e o Vini, a gente ficou desconexo nos nossos setups, então a gente só falou, cara, vamos rever como que a gente joga, vamos só conversar sobre como que a gente joga, que a gente jogando nosso jogo, a gente vai conseguir jogar muito melhor. Então viemos pro jogo contra o Liquid sem muita preparação, né, a gente acha que o nosso jogo já é muito bom, ficar se preparando muitas vezes traz uma pressão, como é que eu vou dizer, desnecessária talvez, e eu acho que a gente jogando nosso jogo hoje conseguimos demonstrar pra gente mesmo que a gente consegue, não precisa ficar overthinking em toda hora. Então, acho que é mais ou menos isso. E vocês tiveram um começo de jogo muito bom, jogando de CT na Inferno. Acho que o CT de vocês, né, já faz um tempo que tá muito bem alinhado. Na hora que o resultado começou a apertar, na hora que vocês viram que iam pro TR, que vocês tiveram alguns TRs problemáticos ultimamente, você falou que rola o medo. Bateu um flashbackzinho ali e falou, pô, galera, vamos acalmar, vamos voltar a jogar o que a gente tá jogando no início pra conseguir ir tão bem no TR quando vocês foram? Cara, eu acho que o nosso CT ele foi muito bom, tá ligado? Ele foi muito bom, a gente acabou perdendo 2 Echos no ar, né? Que é 2 explosões, a gente conhece as táticas, né, todo o time usa e a gente acabou tomando elas. E isso traz um pouco de desconforto, né, no setup. Aí teve um round que eu fui acabar rotacionando por achar que os caras iam fazer de novo, né? Acabou sendo bem, então deixei o Bolt sozinho também. Então, quando começa a acontecer essas coisas que, essas rotações que não deveriam estar acontecendo, esses gambles que, pô, não existe só porque os caras ganharam certos rounds, isso acaba afetando um pouco do jogo. Mas, cara, desculpa, qual foi a pergunta mesmo? Já até me perdi. Qual que foi a sensação quando você viu que a Liquid estava encostando no placar? Cara, o nosso TR, ele não tinha sido tão bom assim, né, ultimamente, mas nos últimos 2 ou 3 jogos a gente conseguiu fazer TRs bons, né, no geral, assim, em todos os mapas, a gente estava bastante confiante no nosso TR, a gente sabe como o Liquid gosta de jogar, ele sabe que eles botam muita pressão com o Cid Alp, né, o Elite também é muito forte no NiP rotacionando, só que eles não estavam tendo jogos bons, né, individualmente, então, quando jogadores que têm muito impacto na partida não estão tendo resultado, uma performance muito boa, a gente sabe que a gente pode abusar um pouco mais, então eu acho que, por eles não estarem jogando tão bem individualmente, isso deu uma brecha pra gente poder ficar um pouco mais solto ali. Então os domínios conseguiram, a gente conseguiu o mapa inteiro, o mapa era praticamente toda vez nosso. Então quando você tem o mapa todo, você consegue dar uma brincada com a cabeça deles ali. E eu acho que o FalleN passou muito bem também, as calls foram muito boas, as puxadas foram muito boas, todo mundo puxou call nesse jogo. E acho que é isso, jogar solto, jogar o nosso jogo, a gente vai conseguir resultados bons. E agora, como você falou, esse resultado dá uma tranquilidade muito grande para amanhã, mas o que dá tempo de ajustar, o que você acha que o time tem que levar de hoje pro dia de amanhã? Que é um dia que pode deixar vocês a um passo da classificação ou a um passo da eliminação. Com certeza, cara. Eu acho que ajustar dentro do jogo não tem nada que ajustar. A gente vem pro campeonato pronto. Não existe você querer estudar dentro do campeonato, você vem pronto, né? Vem pronto pra prova. Mas o que a gente pode, entre aspas, né, levar de hoje pra amanhã é saber do nosso potencial, né? Voltar a confiança, porque você perdeu um jogo de começo de Major, ele dá uma bala, né? E você ganhar um jogo de um time muito bom como o Liquid, por exemplo, a confiança fica muito maior. Eu acho que todo mundo confiante, todo mundo jogando bem, feliz, cara, é onde a gente consegue o nosso máximo, né, de desempenho. Então é levar a mesma garra de hoje, a mesma vontade de hoje, a mesma comunicação. Então, tudo que a gente fez hoje, não só dentro do jogo, mas fora do jogo, levar para amanhã que a gente vai conseguir mandar bem. Fer, a última pergunta. A tua fase, individualmente falando, já estava absurda, mas a gente sabe que você estava jogando online, você estava jogando contra adversários menos experientes, melhor dizendo, e agora você vem aqui no Major e consegue
deitar 27 contra a Liquid, um dos times mais experientes, como você falou, em LAN. Que fase é essa, cara? Cara, eu não sei te dizer, cara. Eu tô feliz com a minha performance bastante. O time vem me ajudando muito também. O time vem jogando muito bem, né? Eu acho que eu consigo jogar muito bem do jeito que o FalleN passa as calls. É um jeito que me ajuda muito de jogar o meu jogo, né? A galera complementa muito bem também tudo. Eu acho que, cara, a minha fase é por causa deles, né? Mas, assim, não vou mentir também. Eu tô muito confiante. Meu jogo, ele é muito à base de confiança. Eu sou um cara que joga muito por feeling. Então, quando você tá com a confiança lá no alto, até errando, se você estiver confiante, errando, você vai conseguir dar um jeito ali de mandar bem, né? Então, acho que é confiança. Confiança é a chave aí para essa performance boa aí.